Ai, filha, faz tempo que não paga aluguel. Medo da gente sair da casa. Sim, desde que você perdeu o emprego tá bem difícil. Muito, filha, muito difícil. Às vezes até atrasa a conta de água. Ai, mãe, tem alguém tocando campainha. Pode Vai lá atender, entrar. filha. Pode entrar. É, Entra. boa noite. Bom dia. Então, bom dia, no caso, disso. Bom dia. Vocês estão muito tempo sem pagar aluguel e aí vocês vão precisar sair da casa. Mas a gente não tem condição para pagar o aluguel. Nossa, a gente não pode. A culpa não é minha. Infelizmente, eu só sigo protocolos. Eu só preciso que assinem aqui, ó, esse contrato aqui. Até amanhã vocês têm que deixar a casa. Ah, tá bom. Tá bom. Tchau. Tá Tchau. bom. Mãe, e agora? O que que a gente vai fazer? Ai, filha, eu não acredito. Ai, meu Deus, eu não sei o que a gente vai fazer. Nem eu, meu Deus. A gente tá literalmente na rua. A gente tem que entregar a Sim. casa, tem que entregar tudo. Ai, meu Deus, só porque eu não queria entregar essa casa. Sim, ela é tão boa, mas melhor a gente arrumar nossas coisas. Melhor mesmo, filha. Mãe, arrumei minhas coisas. Também, filha. Pelo que eu sei, tem uma casa lá que ela é meio que abandonada. Talvez a gente possa ficar nela. É, Eu acho que eu só vou talvez pedir mesmo. aqui alguma comidinha. Deixa eu pegar. Pronto. Pega aí, filha, pega. Pronto, peguei a comidinha. É, na geladeira não tem nada. Ainda vamos, mas melhor a gente ir. Melhor mesmo, A filha. gente não tem carro, não tem nada. Ai, Se a gente meu Deus, tivesse eu não carro, queria deixar essa casa. a gente pelo menos poderia vender ela. Mãe, será que essa casa aqui vai ser confortável? Ai, não sei, filha. Ai, tomara. Tomara mesmo, né? Então, que tal a gente tentar se confortar? Aqui eu coloquei já meu. Como que é o nome? Meu negocinho, agora só falta você. Tá bom, filha, eu vou colocar aqui, então. Ok, eu Vou só pegar vou. Como que aqui. é o nome? Tirar aqui. Tá bom. Pronto, guardei aqui minha mala, mãe. E agora eu acho que só mesmo guardar a comida. Eu já trouxe dois, eu não consegui trazer mais. Pronto, coloquei o meu, filha. Aqui e aqui. Tá bom, mãe, eu já vou deitar, porque tá muito tarde. Verdade, vamos já deitar, descansar. Boa noite, mãe. Boa noite. Filha, acorda, bom dia. Ai, mãe, mas já deu nem tempo de descansar. Ah, filha, mas já tá de manhã. Nossa, é 5 horas da manhã, eu acho, pelo céu. É, Você pelo que vai tô procurar vendo. comida? Sim, filha, eu vou lá procurar. Tá bom, eu vou ficar deitadinha aqui. Ou vou Tá bom. arrumar aqui pra. Vou tentar, né, deixar um pouco mais organizado. Tá bom, filho, eu vou lá. Tchau. Tchau. Cuidado. Tá bom. Será que tem mais alguma coisa aqui pra gente poder arrumar? Ali uma barraca. Ah, não, só era um papel. Mas eu acho que assim tá bom. Não tem como arrumar. Porque já tá abandonado já faz muito tempo. Então acho melhor eu lavar a mão. Nossa, nem água que tem. É, vai ser difícil pra poder fazer alguma coisa aqui nessa casa. Oi, filha, Oi, mãe! cheguei. Oi, o que você conseguiu pra gente comer? Ah, eu consegui leite. Eu consegui banana também. Olha, Mas só bastante. isso. É, pelo menos a gente tem. E eu aqui já tenho maçã e banana. Então tá de Ah, boa. é. Dá pra gente tomar o café da manhã. Sim, mas hoje, por enquanto, né? Eu não tô. Nossa, que fome, blá blá blá. É, eu também não, filha. Não tô tão assim com fome, não. Então, o que será que a gente faz? Ai, mãe, eu acabei de lembrar que hoje eu tenho aula. Ai, filha, sério? Então vai lá se Tá arrumar. bom. Acho que eu vou Tá assim bom? mesmo, não tem problema. Pelo menos eu trouxe minha mochila. Pronto, mãe, já me troquei. Já vou andando, tá bom? Tá bom, filha. Boa aula. Tchau, mãe. Um bom dia pra você. Pra você também.
Olá, alunos, tudo bem? Como vão? Oi, eu vou Estamos bem. Bem, tô bem. Bem. Professora, eu tenho uma dúvida. Já, o que menino? O que é esse fedor forte dentro da sala? Tá vindo de trás de mim. Abre o sovaco, Guilherme. Tenho certeza. Tá repreendido, menino. Espera aí, olhar aqui. Ela tá fedendo muito. Nica, abre o sovaco. Não. Meu pai, eu vou morrer. Socorro. É porque... Gente, ela é pobre, gente. Manhã. Ela é pobre. Alguém me ajuda, minha pressão. Nossa, tá. Depois dessa, eu vou até no banheiro. Eu, hein? Gente, eu tenho uma novidade, gente. Ela é pobre porque eu vi ela saindo numa casa velha abandonada que tem aqui na cidade. É, então, Nicole, senta na cadeira, alunos. Pelo amor de Deus, que aqui não é baderna. Ih, o outro morreu. Então, Nick, você não quer tomar banho na piscina ali, não? Eita, meu Deus, sentei. Quer Mas tomar não banho tem na piscina, como, não? Eu não trouxe outra roupa, eu não tenho outra. Eu te dou, compra ali na loja americana.com. Tá. Mas você tá muito fedida, você tem que tomar um banho, pelo amor de Deus. Muito fedida. Mas não Vai, tem Cala a boca! Cala a boca, chico! É, eu acho melhor você sair da sala, porque tá um fedor, porque senão minha pressão vai cair. Sua fedorenta, pobre, nojenta. Oh, não é assim, mas você vai ganhar 10 em todas as matérias, tá bom? Sua fedorenta, sai daqui, sai dessa escola. Vaza, essa escola é particular. Gente, não faz isso com volta. Menina. Oi, mãe. Oi, filha. Cheguei mais cedo. Mandaram eu ir pra casa porque eu tava fedendo. E falaram que eu sou pobre e que não era pra eu ir pra aquela escola nunca mais. Mentira, filha, que falaram isso de você. Falaram, eu fiquei triste, porque eu não sou... A gente não tá pobre porque a gente quer. Você foi mandada embora, não é uma opção? Sim, sim, isso é verdade, não é porque a gente quer. Eu pensei que pelo menos eles iam entender, mas começaram a rir de mim, falando mas que... Mas você falou pra eles? Não, eles descobriram. Nossa, filha. Eles mas não falaram... fica assim, não. Falaram que e falaram que eu não tenho dinheiro, que eu sou pobre, e entre Nossa, outras filha. Coisas. Filha, mas não fica assim, a gente vai conseguir sair dessa. Tá bom, eu acho que eu vou descansar um pouquinho. Tá bom, filha, vai lá. Tchau, mãe. Tchau. Filha. Ok, mãe. Que tal você ir lá no parquinho, se distrair um pouco? Ah, será? Eu tive que colocar aquela roupa lá pra secar e eu só tenho essa, não vai ser muito legal. Ah, filha, vai lá. Tá bom, eu vou. Tchau, mãe. Tchau. Só tomara que não comecem a me zoar. Ai, mais um dia passando por aqui. Gente, essa menina de novo aqui, essa menina fedorenta. Ah, não, mentira, que é aquela que fez eu desmaiar. Sim, cuidado pra você tampar o seu nariz. Meu Ai, Deus. Que menina chata, Oi. Feia e pobre. Ah, que você tá junto com ela, gente, tudo bem? Credo. Sai daí. Não. Sai daí. Por que eu deveria sair? É porque ela Viraram é pobre. Surdos agora? Ela é pobre, ela tá fedida, olha o jeito dela. Olha o jeito E o que tem dela. Isso? Você vai desmaiar igual eu desmaiei. Eu vou colocar até um band-aid. Você tá desmaiando agora? Vou, é porque eu tô com o nariz estampado, né, meu senhor? É porque ela é pobre que devemos fazer bullying com ela. Mas pronto, obrigada, que eu amar. Menino. Ô, menininha, você não tem vergonha na cara de vir pra cá, não? Um lugar não, lindo, maravilhoso. É, essa cidade tá muito mal cuidada. Olha onde os pobres ficam andando. Ela faz o que ela quiser, você não manda na vida dela. É, a menina, sai daqui. Obrigada por me defender. Não, menina, fica aqui. Fica nada, pública. Tem que ir embora. A praça ela é pública. Muito fedorenta, credo. A praça é pública. Nossa mãe disse que não é pra gente misturar com qualquer um. É, minha mãe fala que não é pra misturar com gentalha. E ela é gentalha? Ela é lixo? Não, ela não é. Ela não Sim, tem ela é um mundo. Lixo. Ela mora lá. Não, olha, é ser você tinha que saber onde ela mora. Entendeu? Licença, querido. Me respeita. Olha o fedor. Tô nem aí. Amigo, ela é pobre também. Só pode. Nós temos que ficar junto com o gentalho não, de Não, pois é. Os não, dois na verdade, rindo, meu pai é o prefeito. Então vocês cala a boca. Tô nem aí. Conta outra mentira, seu mentiroso. Seu escroto. Sai daqui que você não merece. Você. Também ficar aqui.
Sai daqui. Amigo, Lulu, vamos lá na Louis Vuitton, vamos comprar alguma coisa. Também vocês vão ver o que vai vir. Ah, não, melhor. Não, precisa. Vem. Brinca com eles. Não. Melhor é ir pra casa. Não, isso, vai embora. Chispa. Vai embora, tá na... Vai, Chispa, anda logo, tá chispa, na sua hora. Chispa, sai. Vocês são muito grossos. Não dá pra sua fedorenta. Não, sua fedorenta, sai daqui, sai daqui. Pai, vocês vão ver. Por que você nasceu, hein? Menina, lógico. Mas se eu fosse o prefeito, você não ia conversar com qualquer um. Claro que eu queria. Mas ele conversa com quem ele quiser, pelo menos faz ele sem. Deram educação pra ele. E não criaram você que nem. Não criaram vocês assim, egoístas e tudo mimadinho. Por que vocês não vão embora? Eu quero saber de meu pai mesmo. Tá, eu vou fazer isso. Isso, isso. Sério que eu tô. Eu já vou logo pra minha casa. Vai. Eu acho que minha mãe vai brigar. Nojento. Vai. Eles são que os. Ai, tem duas pessoas. Ai, tá bom. Muito obrigada por me ajudar. Sim, eu quero. Oi, prefeito, não é mais meu amigo. Ver? Não liga pra ele. Ele pode, tá, eu só. Eles estão fazendo bullying comigo. Uma coisa pra comer. Porque eu não tenho dinheiro. Tem uma casinha lá. Sim. Perto da. Ela minha. É pobre mesmo, não tem culpa, não. Sua pobre toda. Ah, depois eu vejo ela com a minha mãe. Só que acho que eu vou ficar aqui tomando um arzinho. Você tira a casa dele e o dinheiro, viu? Só deixa ele numa casinha pequena. Olha, tá ele bom, tão velho, será então, que ele tem comida? Tá bom, oi, moço, quer dizer velho, quer dizer moço? Oi. Será que você tem alguma coisa pra comer? Infelizmente, eu só tenho isso. Ai, tá bom. Acho que eu vou tentar fazer um aviãozinho com ele, então. O povo dessa cidade é meio estranho. Muito obrigada, senhorzinho. Tchau. Vou lá mostrar pra minha mãe. Vai que isso aqui tem alguma coisa útil. Ou pelo menos pra fazer um aviãozinho, né? Porque eu não sei fazer. Mãe. Oi, filha. Eu consegui um papelzinho. O que será que é isso? O moço falou que é um papel que ele tem aleatório. Eu falei... Aí eu pensei pra trazer aqui pra você. Pra você fazer um aviãozinho pra mim. Toma, mãe. O que será que daí, é? Filha, será que... Não, eu te dei, mãe. Será que dá pra fazer um aviãozinho de papel? Ué, mas... Hã? Calma, eu não tô vendo isso certo. Tá escrito errado? Filha. O quê? Filha, isso daqui tá parecendo um bilhete de loteria. Sério? Será que sim, tá... Filha. Como que é o nome da palavra? Premiado. Será que eu tá? Eu não sei. Ah, acho que é lá no banco que vê. Vamos lá. Vamos lá, tem TV. Vamos, mãe, a gente precisa saber. Uhum. Porque quanto será que vale? 100 mil, 10 mil, 1 milhão? Nossa, filha, eu não sei. Mas se tiver dinheiro aqui, já vou estar muito feliz. Sim, se tiver uns 200 reais... Uns 200, não. Uns 10 mil reais ou 1 mil reais já ajuda muito. Sim, vai ajudar muito. Eu pelo menos vou ficar muito feliz, porque já é muito dinheiro. Ainda mais porque a gente não tem condição nem pra comer, eu tô morrendo de fome. Aqui, mãe, vamos, paga aí o papelzinho pra gente ver. Uai, cadê a moça? Será que tá aqui enterrada? Ai, ó, apareceu. Com certeza tava emperrada. Mãe, pergunta se tá valendo. Ô, moça. Tá valendo esse bilhete tá valendo? Tá premiado, tá tipo, se ele venceu ou se ele perdeu? Moça, ficou muda do nada. Moça. Olá. Oi, moça, será que isso tá avaliado, tipo, tá premiado? Deixa eu ver aqui direitinho. Ah, sim, tá sim. Sério? Quanto? 85 milhões. 85 milhões? Sim. Meu Deus, mãe, a gente tá rica. Mentira. Vai passar hoje no programa e eu acho que vai ter só um ganhador. Meu Deus, mãe, vamos lá no programa pra gente ter certeza. Muito obrigada, moça. Toma aqui, ó, o bilhetinho. Tá, obrigada. Tchau. Mãe, eu não acredito. As vitórias da loteria deste ano são... Nick e Ju! Eba! Mãe, a gente venceu mesmo!
Eu quero muito agradecer. Obrigada pela participação de todos aqui na nossa loteria. Eu quero agradecer o velho que me deu um papelzinho. Eu agradeço muito. Muito obrigado. A gente não sabemos o seu nome, mas muito obrigado. É, eu só sei que o nome dele era velho. Nossa, mãe, agora que todo Nick, mundo... Nick, é, quero ser sua amiga, Nick. Por favor, Nick, eu quero ser sua amiga, meu sonho. Não, porque quando eu era pobre, vocês não queriam brincar comigo. Só vai estar eu e o menino. Desculpa. Só no início, qual é seu nome? Entendeu errado. Meu nome é João. Desculpa. Eu perdi minha casa, Nick. Sim, por causa que vocês não acreditaram na gente, vocês fizeram bullying, que é uma coisa errada. E não pode fazer isso. A gente não fez, não. Era outra pessoa. Aham. Sim, era um guaxinim que vai voar na sua... Gente, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve no canal se ainda não for inscrito. Ativa o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo. E não esqueça de passar no canal de todo mundo, que vai estar aqui na descrição. É meu pai. E até o próximo vídeo. Tchau. Até.